Olá pessoal, tudo bem? Sou Daniel Martins e hoje nós vamos começar mais um Ibov Hoje. Aqui nós vamos comentar o movimento diário do índice Bovespa através do método Vlad Swing Trade e do CTC. Bom pessoal, hoje, dia 8 de outubro, a gente teve o Ibovespa aí fechando com uma leve queda de 0,38% na casa ali dos 131.500 pontos. Tá? Hoje a gente teve uma barra de baixa com grande amplitude, mas também com grande sombra. Tá? Vamos colocar aqui, limpar a tela para a gente poder analisar melhor. Bom, pessoal, como esperado, a gente já vinha falando aqui há alguns dias, né? Deixa eu dar uma apagadinha aqui nessas setinhas. O mercado veio testar a região dos 130 mil pontos, aquele fundo anterior. O mercado tocou nessa região e mostrou força, tá? Mostrou ali uma resistência, não deixando os vendidos ganharem essa disputa, fechando uma barra de convicção, tá? Mas o cenário segue baixista, tá? Apesar de ainda estar trabalhando nesse range, a gente está com um cenário mais baixista. Perdemos aqui as mínimas anteriores, né, desse outro fundinho. Então a gente tem aqui uma marcaçãozinha de mínimas menores, tá? Então hoje o mercado teve uma grande amplitude, mas mostrou força. Cenário segue o que a gente tinha dito anteriormente. Vamos ver se amanhã o Ibov pode estar rompendo essa máxima, tá? Aí a gente teria a marcação de mais um fundinho sem força. Mas a princípio o que a gente tem ainda é uma região vendida, tá? Mais provável o Ibov está seguindo aqui o cenário baixista para posterior romper essa casa dos 130 mil pontos, certo? Bom, vamos ver o que a gente marcou aqui para tá dando uma olhada. Selecionei aqui, ó, azul 4, papelzinho. Eu acredito que a gente tinha falado em alguns dias para trás aí. Tá? Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Beleza? Mercado veio testar esse gap anterior, esse gap oculto, tá? Essa região que antes foi uma região de suporte, agora uma região de resistência. Hoje tocou nesse ponto e fechou aqui com um candle bem vendedor, tá? Média de 20 apontando para cima, média de 50 apontando para baixo. Mais provável aqui é que o cenário continue baixista, tá, pessoal? Podendo vir testar esse outro fundinho anterior, certo? Papel de baixo valor nominal, tomem cuidado se for operar esse tipo de papel. E papel também bem volátil, tá? Hoje abriu com gap, subiu quase 20% aí, terminou o dia fechando com uma alta aí de 10%, 7%, tá? Então, cuidado para operacionalizar esse tipo de papel, tá? E um outro papel que me chamou a atenção foi CSNA 3, tá? Trabalhando dentro de um range também, ali na casa dos 13,50, 13,40 e com fundinho lá na casa dos 12, tá? Hoje o papel abriu em gap de baixa, todo o setor dessa siderúrgica, né? Vale, Gerdau, todos abriram aí com gap de baixa. E aí a gente pode ver aqui, ó, fechando uma região de interesse, média móvel de 20 passando por ali, média móvel de 20 apontando para cima, média móvel de 50 apontando para cima, tá? Pode ser uma região de interesse ou o papel pode continuar seguir para baixo, tá, pessoal? Mas depois dessa queda grande aqui, acho pouco provável ter continuidade forte para baixo, tá? Se a gente pegar aqui o IMAT, né? O índice de desmateriais, pessoal, que tem um grande peso aí de vale, é um índice que está numa região interessante. Olha só, testando aqui região que anteriormente foi de topo,
tá? Foi resistência, agora sendo testada como suporte, região de um gap anterior, tá? Um gap oculto anterior. Então, pode ser um ponto aí interessante, tá? Para o mercado estar vindo testar esse topinho anterior aqui, certo? A princípio, é isso que nós temos. Bom, pessoal, BOV, médias de 20 apontando ainda para baixo, média móvel de 50 ainda apontando para cima, mercado trabalhando abaixo das duas médias, tá? Então a gente ainda segue no cenário indefinido, apesar de ser uma barra mais vendedora, a gente ainda não teve o rompimento e o fechamento abaixo dessa região, tá joia? Bom, pessoal, se está gostando desse conteúdo, dá um like pra gente e inscreve no canal.